Olá! Hoje vamos aprender a fazer este lindo gatinho em EVA. Este é o material que vamos utilizar hoje. EVA Adverso, pistola de cola quente, o molde, tesoura, caneta permanente e corretivo para marcar os pontos de luz. Vamos lá? Vamos começar marcando o gatinho. O detalhe do gatinho nós vamos fazer com um coração em um EVA de glitter, mas você pode estar usando um EVA em outra cor para dar algum destaque. E o nariz do gatinho vamos marcar num EVA preto. Vamos recortar agora. Vamos para a montagem? Vamos começar colando o coraçãozinho do corpo e o narizinho. Está quase pronto o nosso gatinho. Vamos para o detalhe do rosto. Com a caneta permanente você pode marcar os olhinhos e com a ponta fina marcar a boquinha. Está quase pronto o nosso gatinho. Para ficar ainda mais fofo, vamos colocar um ponto de luz no seu olhinho. Gostaram do gatinho? Agora vamos aprender a fazer este gatinho em uma plaquinha para colocar na porta. Vamos ver o material? Para a plaquinha vamos precisar do gato que fizemos, um pedaço de papelão, o tamanho pode ser a sua escolha, um TNT para encapar, fio de sisal para pendurar, molde de letras e EVAs diversos. Vamos lá aprender? Primeiro vamos encapar o nosso pedaço de papelão com o TNT. Podemos deixar duplo o TNT, encaixar certinho e colar com a cola quente. Cortamos a sobra com a tesoura. Colamos novamente. Colamos a lateral também. Depois aqui você pode estar passando mais cola, arrumando os cantinhos. Na frente vamos colar o nosso gatinho e as letras. A palavra que escolhi foi bem-vindos. Vamos marcar no EVA e então colocar na nossa plaquinha. Com o auxílio do palito ou então de um lápis, lembrando que as letras devem ser feitas viradas para que posteriormente elas fiquem do lado certo, sem nenhuma marcação.
Escolhi também uma EVA de glitter para dar um detalhe a mais, mas isso é opcional. Agora sim, com todas as letras posicionadas, vou marcar elas. Prontinho. Agora, vamos recortar. Agora, com as letras recortadas, temos que fazer o miolo. Irei utilizar esse cortador circular para fazer o furinho do B. Para a letra O, vou dobrar a letra e cortar com a tesoura. Com o D é um pouquinho diferente, pois ele precisa ficar um lado reto e outro lado redondo. Então vamos dar um piquezinho com a tesoura e fazer uma curvinha. Está pronto o nosso D. Podemos tirar um pouquinho da pontinha, para que ele fique mais redondinho. E vamos montar as letras. Vou cortar a letra V com vocês, para que possam ver que é bem simples. E vou cortar o resto. Agora, com as letras recortadas, podemos fazer também algumas folhinhas, à mão livre mesmo, apenas para dar um detalhe embaixo do bem-vindos. E vamos colocar algumas florzinhas. Eu irei utilizar este cortador. Você pode fazer algumas florzinhas à mão livre também. Vou utilizar o amarelo e o lilás. E vamos para a colagem. Agora que colamos, vamos colocar a fitinha atrás, com cola quente mesmo. Aproximamos a fita. E colamos um pedacinho de EVA em cima para fixar medimos, cortamos a sobra Está pronta a nossa plaquinha. Muito legal, né? Outro exemplo do que podemos fazer com este gatinho é a lata Era uma vez um gato xadrez, com a história de Bia Vilela, onde pode fazer gatinhos com várias cores de EVA e contar a história. Aqui fiz gatinhos de diversas cores, coloquei atrás um pedaço da história e fiz como dedoche. As crianças vão adorar este recurso. Use a sua criatividade e faça o que você quiser com o seu gatinho. Gostaram das ideias? E estas foram as nossas ideias de hoje. Plaquinha de bem-vindos e história do gato xadrez.